Oi, bom dia. Obrigado por apertar o play. Hoje a mensagem é mais ou menos assim: ninguém, absolutamente ninguém, sabe o que você está passando nesse momento, até chegar um dia em que aquela pessoa vai passar pelo mesmo que você está passando agora. Então, diante de qualquer dificuldade, nunca baixe a cabeça. JS2 Studio, o seu áudio passa aqui.